Salve, salve, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Passando aqui para avisar para vocês, muita gente tá sabendo, então eu resolvi gravar esse vídeo aqui. E vai ter uma semaninha de Double Respawn. Double Regen de Mana e Regen de Life também, tá? Como assim, Pedro? Não tá no calendário, tem lugar nenhum falando isso aí. Até tem, mas tá no site do Tibia, numa notinha bem pequenininha assim. Algo, não é uma mensagem grande nem nada. Não é Fast Respawn, tá, pessoal? É Double Respawn. Fast Respawn acho que são. Fica 5x o Tibia, né? Com o Tibia atual. Vou mostrar pra vocês aqui. Aproveitar também e falar, ó. Ghost Dragon tá chegando aí. Tem vídeo no canal ensinando. Tá? Dia 14 de janeiro. Começa o Ghost Dragon. Festezinha, dá pra pegar um Adam, um pá. Fazer uns bestiários, umas criaturas diferentes lá. Mas esse aí, depois a gente fala mais sobre Ghost Dragon. Vamos focar aqui no vídeo aqui. No vídeo a gente tá falando sobre a Double Respawn. Tá vendo aqui que teve uma nota em dezembro do ano passado, do Winter Light Solstice, que é o evento da rainha. Ao mesmo tempo, a Cipsoft anunciou também o aniversário do Tibia. E para quem fez aí, o evento das Pinatas, ele tá acabando amanhã no SS. Então, lá, ó, do dia 7 até o dia 10, amanhã dia 10 no SS ele acaba. E começa aqui, ó, no fim do evento, começa aqui, ó. Todos os servidores receberão uma semana inteira de respawn 2x. Quanto a mana e o HP também regeneram duas vezes mais rápido. Tá? Então, respawn 2x a partir de amanhã. Do SS do dia 10 até o SS do dia 17, né? 7 dias de double respawn. Se você caça uma hunt, por exemplo. Ah, eu sou um Knight ED, adorava caçar. Sei lá, Gazer. Mas o respawn não aguenta não, pra nós mais. A gente tá forte após spawn. Pois é, vem 2x, dá pra caçar nesse tipo de hunt assim. Ah, eu caço numa hunt aqui que ela tem algumas box boas, outras box ruins. Mas eu tenho que fazer as box ruins para poder a volta dar certo. Vai dar pra você pular esse tipo de box aí. Além do mais, dá pra você treinar. Vai ter um regen, né? Pra você treinar seu boneco enquanto você enche a sua estamina, essas coisas. No DP, na house. Na hunt também vai subir mais rápido o seu regen. Essa parte do regen aqui é um pouco mais boba. Bom mesmo aqui é o respawn 2x. Tá bom? Então, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, me segue lá no twitch.tv/vd_pedro. Tchauzinho aí e até a próxima.